como é a luta da não violência. Primeiro é nunca matar. Segundo, jamais ferir. Terceiro, estar sempre atento. Quarto é sempre se unir. Quinto, desobediência às ordens de sua excelência que podem nos destruir. Deus te generou, olhado e quebrante, deste mal Deus te curou, se for na tua gordura, na tua formosura, nas tuas carnes, ou na tua feiura, nos teus olhos, nos teus cabelos, no teu comer, nas tuas carnes, na tua disposição, na tua boniteza, no teu trabalho, na tua inteligência, no teu bom sentido, no teu bom pensamento, se for inveja, se for mal vontade, que seja saído, seja tirado, com o poder de Deus e da Virgem Maria, amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Em poder de Deus, que Deus lhe cure, quem receber. Esse ramo foi embora, foi pro lixo, não roga mais. Esse já passou, por poder de Deus, já não roga mais.